Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. E ela vai dizer: eu sou a Senhora da Conceição. Ou seja, todo o mistério de jogos mortais de Bernadette, onde as próprias irmãs com que ela convivia também eram um bocadinho chatinhas com ela. Se fôssemos nós. Thank you.